Escanteio, bola vem pro Felipe, ele pega de primeira e de sem pulo pega bem. Olha, acho que é a primeira boa chegada do jogo. Boa bola do Neto, né? Canhoto pra canhoto. Não, o Felipe pegou. Olha a bola de primeira! Finalização na temporada no banco. E a finalização e o gol! Pirulito! Gol do Jaraguá! Na segunda boa, chegada da equipe visitante, o Jaraguá balança a rede de Carlos Barbosa. Uma das referências da equipe de Carlos Barbosa. Pancada de longe, o desvio e perdeu o Rony. Que chance, perde a CBF. Encarando o Jeff, Bruno levou para a canhota, chamou à direita, saiu bonito. Esse é o Murilo, atrás, agora é o Murilo que bate. Marcação Jaraguá, William Bolt. Fica no Éder e fica também quem chega. Kischer entrou pisando na bola e a boa defesa com Peto João Neto. Vamos ver aqui com o Richard. No meio, Éder! E de novo no detalhe. Olha como o Éder escapa. Ele vai lá nas costas do adversário, aparece só. Que bola do Richard, hein? 1-0 para o Jaraguá. Richard entrou pedindo. A bola é pra ele. Defesaça do João, Éder João de novo. E o Neto acabou jogando a bola pra fora. William na transição e que defesa do Pedro! Ficou dois da equipe do Jaraguá. Olha o gol! Gol! Richard! Pra CBF! Aí o Rian vai bater do meio! Finaliza mal, Felipe. É o risco que corre quando joga com esse goleiro linha. Rian sai mal, agora é o William Bolt. Ele bate, Rian. Pegou, largou, voltou. Felipe perde a chance. Do disparo do Rian. Mas é fundamental cada jogador do Jaraguá acompanhar o seu até o final. Éder ganhou no corpo e agora soltou na canhota. A bola tá viva, corta a defesa. Esse pá ali, ó. Tomou uma base do Éder. E aí o João Neto aguentou muito bem, né? O Éder